Tão semelhante de não é porque o alguém deu. Absemelha, passa me na ver isso nem é deu. Não é se te levar me lo, mas é com me lagta é. Dele se dá sada tá, absem que lagta é. Que tão se afiar na cara tão. Que tão tem meio maravilhoso.